O mundo jaz no maligno. Ei, queridos, por que que você só pega esse versículo? Tem tantos que diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. A bênção está sobre a minha casa. A bênção está sobre a minha família. Aqueles que nasceram das minhas entranhas serão uma bênção na terra. Serás grande. E nesses dias, o que o Senhor nos levará serão 7 semanas. Nós vamos ficar 1 mês investindo na sua casa. 1 mês investindo no seu filho. 1 mês investindo no seu casamento. Mas não adianta eu investir no seu casamento e você não está disposto a pagar o preço. Sabe o que eu fiquei imaginando? Veio a palavra do Senhor. Não vou ficar me detendo a ler, porque nós estamos aqui há 10 anos ensinando esse mesmo texto todo ano. O versículo 1 diz que o Senhor veio a Moisés e Arão no Egito. O Senhor veio a Moisés e Arão falar com ele dentro do cativeiro, dentro da dificuldade. E muitas vezes nós estamos assim: ah, eu preciso passar esse problema porque eu não consigo ouvir Deus. Ei, é dentro da sua dificuldade, dentro da minha dor, dentro da minha necessidade que Deus está falando comigo. Não tem a ver com a circunstância em que nós estamos, tem a ver com a minha capacidade de ouvir a Deus. Qual seja a circunstância, qual seja o lugar que eu estiver, eu tenho que estar habilitado a ouvir o meu Deus. E hoje Ele está aqui para falar com você. Você não está mais no Egito. E mesmo assim Deus ainda não fala com você. Ah, é tão difícil, eu queria tanto ouvir Deus. Ei, Deus está falando com você todo dia. Está faltando só capacidade. Existe a diferença do ouvir e do escutar. Deus está falando através de uma canção. Deus está falando culto após culto. E aqui o Senhor, Ele falou a Moisés no Egito, no tempo do cativeiro dele. Ele estava ali com toda a família e ele tinha voltado ameaçado, porque ele tinha largado o Egito há 40 anos atrás. Ele tinha ido embora e ele podia muito bem não voltar naquele lugar. E ali dentro da ameaça, dentro do cativeiro, vendo a sua família sendo escravizada, Deus falava com ele. Por que que nós temos tanta dificuldade em ouvir Deus? Por que que nós temos uma necessidade de achar que Deus está falando conosco quando o dinheiro está na conta, hein? Deus fala muito mais conosco no tempo da dificuldade. A palavra do Senhor diz que muito mais é você estar na casa do luto do que na casa de festa. Sabe por que no dia que você está com dinheiro na conta, você está querendo ir para Cancún? Gente, eu fui longe agora, hein? Cancún, onde eu tirei esse, irmão? É profético. Ah? Férias, eita glória. Como é que é aquele lugar lá, Pedro Henrique, que eu já acho que é Cancún, que é, vocês têm lá um do Hot Park? Costa do Sauípe. Não que Deus não fala com você lá na praia, Deus fala muito. Uma das maiores, das palavras que mais me marcaram, o Senhor falou comigo às 6 da manhã, na praia em Camboriú. Diga glória a Deus. Eita glória. Sabe por quê? Porque Deus falou muito comigo no tempo do choro. No tempo do choro, os meus ouvidos não foram tampados. Por que que o Senhor não vai falar comigo no dia da mesa farta?
Ele vai continuar falando com você. Sabe por quê? Porque o que te coloca na presença de Deus não é a circunstância que você está, é a fé que você tem no seu coração. É por isso que o Senhor falava com Moisés e com Arão ali no Egito. Deus estava falando com ele ali. Para de dizer que Deus não fala com você, porque Ele está falando. Muitas vezes está faltando ouvir. E eu acho interessante que o Senhor, Ele fala que Moisés e Arão. E aí eu digo assim: Senhor, lá no Egito, no meio da dificuldade, Ele fala com Moisés e com Arão. Quem eram esses homens? Moisés, o libertador. Arão, a voz. Dentro da sua casa, dentro do Egito que você está vivendo hoje, dentro da situação que eu e você estamos vivendo hoje, quem é o Moisés e quem que é o Arão? Aí a mulher já fala assim: ih, meu Arão lá não sabe nem o que é sacerdócio. Ei, o sacerdote é aquele que sabe ouvir. Esse é o sacerdote. Porque nós temos uma mania de passar para o outro. Há muitos anos atrás eu ouvi uma frase assim: é, pastora, quem sabe o certo faz o certo. Eu falei: é verdade. Eu guardei isso para mim. Quem saiu de casa hoje? Diga assim: fui eu. Então, a voz da libertação dentro da sua casa, para levar a sua família a ser uma família vitoriosa, é você. A voz profética, para levar e ouvir a instrução do Senhor, é você. Você está pronto para, nesses dias de restauração do altar da família, você receber a instrução certa e você utilizar ela? Porque muitas vezes nós queremos rebocar a parede da igreja com garfo. Não é a arma certa. E muitas vezes nós somos instruídos pelo Senhor, mas nós não queremos usar. Nós somos instruídos pelo Senhor, por isso que Jesus chegava até um paralítico, um cego, e ele perguntava assim: você quer ser curado? Para nós, na nossa cabeça, isso é muito lógico, mas não é. Sabe por quê? Porque ser curado e você ser instruído naquilo que você não deve fazer tem um preço, porque a partir do momento em que você foi instruído que você não deve agir dentro do seu lar daquela maneira e você age, você saiu da posição de ignorante para rebelde. Porque Deus já te instruiu como você deve fazer com seus filhos. E aí, quando você continua agindo daquela maneira, você não é mais ignorante. A palavra do Senhor diz que Ele não leva em consideração o tempo da ignorância. Mas eu quero te desafiar a não ser mais um ignorante dentro da sua casa. Porque muitas vezes aquilo que nós agimos dentro da nossa casa é porque nós não sabíamos ser de outra maneira. Mas quando você chega na igreja com a sua carga emocional, familiar, você não sabe ser um pai diferente. Você não sabe ser uma esposa diferente. Você não sabe. E aí muitas vezes a irmã chega em mim e fala assim: pastora, mas meu marido é um grosso. Aí eu digo assim: mas ele não sabe ser diferente. Ele foi criado sendo um xureque. Por isso ele age como um. Foi o meio. Mas a partir do momento
em que eu venho para a casa do Senhor e eu tenho uma nova vida em Cristo, as coisas velhas se passaram e eis que tudo se fez novo, é necessário que eu comece a pegar as instruções do céu e começar a aplicar, porque o mal está aí e Deus está nos instruindo nesses dias de que maneira o mal não vai entrar dentro da tua casa, de que maneira a morte não vai entrar. Mas eu quero ouvir essa instrução de Deus. E o Espírito de Deus, ele vem falando, e falou o Senhor a Moisés e Arão no Egito, este mesmo mês. E aí ele diz assim, ó, e falai a toda a congregação. Então o Senhor falou assim, reúne o povo e começa a instruir ele. Diga ao povo o que ele tem que fazer. E o que eu acho maravilhoso é que o texto diz assim, aos 10 desse mês, toma cada um para si um cordeiro. Quem é o cordeiro? Quem é o cordeiro? Irmão, quem é o cordeiro? Já começa aí. A primeira coisa que você tem que fazer, primeira instrução que o Senhor dá para quem quer ouvir, é: leve Jesus para sua casa. Coloca ele na mesa. Leva Jesus para sua casa. Interessante que o texto podia falar assim, ó: pega toda a congregação e junte-se na sinagoga e faça o sacrifício lá. O Senhor não fala isso. Ele diz assim, ó: junte a congregação, instrua eles, peça para eles pegar o cordeiro e levar para a casa deles. Sabe por quê? Porque o Senhor, ele quer agir, não é aqui na igreja, ele quer agir lá dentro da sua casa. Aqui, presta atenção nisso. E falou o Senhor a Moisés. Aí ele instruiu Moisés aqui, Arão, e disse: agora, com essa instrução, vá para a sua casa. É isso que o Senhor vai fazer com você nessas 7 semanas. Ele vai te dar o que você precisa fazer. E ele diz assim, ó: leva o cordeiro para a sua casa. Leve o cordeiro para dentro da sua casa. Coloca ele lá. Não deixa Jesus na igreja não, irmão. O lugar de Jesus é em você. O que é que nós ministramos domingo? Nós somos a lamparina e ele é a luz que está em nós. Toda vida nós contamos, acho que já tem uns anos, acho que todo mundo conhece essa história, do filho que queria morar na igreja. Saindo de casa para o culto, lá vem a criança arrastando a mala. Meu filho, volta, você está levando essa mala? Vou levar para a igreja, porque lá na igreja eu tenho um pai. Lá na igreja eu tenho uma mãe, em casa eu não tenho. Sabe por quê, irmãos? Porque nós achamos que Jesus, ele está na igreja. Aí eu visto uma roupa de crente, um terno de crente. Aí o seu filho vem, pai. Aí você fala, fala, meu amor. Mas quando tu chega na tua casa, aí o Venom sai para fora. Quem já assistiu o Venom? Você entende que Jesus, aqui você recebe a instrução, e aí você leva o cordeiro para casa. E é tão interessante que o texto, ele continua dizendo para nós que nós devíamos matar um cordeiro. No versículo 4, mas se a família for pequena para o cordeiro, então tome um só
com o seu vizinho. Você leva Jesus para sua casa, ele vai alimentar a sua casa, amém? E ele diz assim, ó, você vai levar e ele vai ser suficiente para todas as suas necessidades. Mas você já prestou atenção que quando Jesus muda a sua casa, ele não muda só a sua casa? Sim ou não? Quem aqui já morou perto de um vizinho bem abençoado? Daquele que coloca o xilim, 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 xilim no domingo inteiro. Ele já levanta, né? Abre as portas daquele carro e, né? Põe uns reggae lá, um negócio, né? Hã? Aí de repente, irmão, passa um domingo, você não escuta. Você fala assim, uai, glória a Deus que eu fiz aquele jejum e queimou o som do vizinho. Quem já jejuou para queimar o som do vizinho? Gente, vocês não são mais santos do que eu, não. Hã? Mal sabe você que o cordeiro que você tem levado para dentro da sua casa também chegou na casa do seu vizinho. Hã? Toda vez que nós chegamos numa casa para fazer plenitude no lar, nós falamos, Senhor, nós declaramos que o vizinho da direita, da frente, da esquerda, atrás, todos irão se converter. E quando você leva o cordeiro para a tua casa, não é só a sua casa que é mudada. Quando nós oramos aqui na igreja, nós falamos, Senhor, num raio de 500 metros, que os anjos do Senhor venham fazendo uma varredura. A casa da Cleonice está brilhando. Todo dia da manhã. Né, Cleonice? Cadê? Está brilhando, tá, Cleonice? Nós mandamos os anjos com as vassouras lá. Tem nada lá, está limpinho. Hã? Porque quando você leva o cordeiro para sua casa, o Senhor está dizendo assim, quando você for instruído, não é só você que vai ser abençoado, não é só você que vai ser alimentado, é todos que estão à sua volta, é o vizinho. Se o vizinho é abençoado, imagina o seu filho correndo o dedo no Instagram esses dias, estava fazendo uma pesquisa sobre o grito. O que é o grito na vida de uma criança? Quando você leva o cordeiro para dentro da sua casa, o grito acaba dentro da sua casa. A não ser na hora que você entra no reteté lá, né? Porque mais ou menos às 3 horas da manhã, de vez em quando os vizinhos, a pastora Nils fala assim, se tem alguém que eu nunca compraria uma casa perto, é da sua, Tati. O único grito que quando o cordeiro chega na sua casa, você escuta é do glória a Deus, do aleluia. Muda. Muda. Muda tudo dentro da sua casa. Só que não muda só a sua. Muda todos que estão à sua volta. A paz, ela precisa chegar dentro da sua casa. E quem tem que levar ela é você. E no versículo 5 diz assim, você tem que levar um cordeiro macho. Acompanhe aí comigo. Um cordeiro ou cabrito que seja sem mácula, macho de 1 ano, o qual tomareis da ovelha e das cabras. Eu fiquei imaginando a gente indo lá pegando aquela ovelha da mãe. Você está disposto? Sabe qual que é o nosso problema, irmãos? Porque às vezes a instrução
que Deus está nos dando para transformar a nossa casa, nós vamos ter que pagar um preço, levar a carreira da cabra mãe. Você vai ter que ir lá tomar a força. Você vai ter que sair da sua casa, da sua recâmara, do seu sofá, e vai ter que ir no pasto buscar o sacrifício. Você vai ter que separar o que entra na sua casa. Só que muitas vezes nós não estamos com tempo para ficar olhando o que está entrando em casa. Fui fazer uma visita essa semana, e toda hora que nós estávamos conversando, o Diego falava assim: meu filho, tira isso aí. Aí o Miguel trocava o desenho. Aí ele está lá, nós estamos engatilhando a conversa, ele: mas meu filho, você está pondo isso aí de novo. Aí tá de novo, vamos lá conversando. Vocês sabem que a pastora conversa pouco nas visitas, né? Quando é fé, ele: mas rapaz, aí ele ficou bravo, mas rapaz, esse... Aí eu falei assim: dia, o que está acontecendo? Aí ele: uai, pastora, a senhora não viu, não? Tinha dois rapazes beijando ali no desenho. Eu falei: uau. Você está disposto a ficar o tempo todo, ó, prestando atenção no que entra, o que não entra na sua casa? Ah, pastor, tem tempo para isso? Não, vou ficar prestando atenção no que menino está vendo? Não presta atenção, não. Não presta atenção agora, não. Que quando você assustar, porque vai entrando, e a gente não vê. Sabe por quê? Porque você não tem tempo. Para levar o cordeiro para dentro da sua casa, você vai ter que levantar do sofá e você vai ter que pagar um preço. Você vai ter que ir lá pegar ele. Você vai ter que... Glória a Deus. Está disposto a separar o que entra dentro da sua casa? É um cordeiro sem mácula para entrar ali. As mensagens subliminares, elas entram dentro da nossa casa todos os dias. Você hoje não pode assistir uma série, um filme com o seu filho. Sempre, inclusivo. É inclusivo ter um casal de lésbica ou de homens. É inclusivo. Não, pastor, mas a gente tem que incluir. Ei, tudo aquilo que for contra a palavra de Deus não pode entrar dentro da sua casa. Você não pode aceitar. A palavra do Senhor diz: você vai separar um cordeiro que foi observado. Ele só amamentou, ele ficou ali do lado da mãe dele. Ele não foi colocado no serviço, ele não foi utilizado para outra coisa. Ele foi separado um ano para poder entrar dentro da tua casa. E nós deixamos qualquer coisa entrar dentro da nossa casa. Qualquer coisa entra lá, qualquer um entra lá. Selecione quem entra dentro da sua casa. Selecione sim. Pai, não permita que o seu filho ouça músicas mundanas. Irmãos, eu acho tão interessante que tem um negócio chamado TikTok, que eles são os vídeos curtos. Antigamente, vou falar para você, antigamente assim, o ano passado. Até o ano passado, acho que uns 2 anos atrás, um dos meninos da igreja fez um videozinho do TikTok. E
irmão, eu passei mal. Minha pressão subiu. E o mal, ele é tão grande que hoje os irmãos fazem o TikTok, tá bonitinho. Já nem dói mais, sabe por quê? Subliminar, foi entrando na nossa casa, foi ficando normal, foi ficando normal. De repente, você tá lá na sua, lá no lago, aí você tá lá, as andorinhas voltaram e eu também voltei. Gente, é bonitinho, eu só tirei o vídeo e coloquei o meu com a música do mundo. Tu é crente? Esqueceu, o povo esqueceu disso. É um cordeiro sem mácula. Nós estamos nos misturando com o mundo de uma maneira que a gente está ficando dormente. E aí você quer uma família vitoriosa. Mas você esqueceu que o Senhor falou foi com Moisés e com Arão, e que o Moisés e o Arão da sua casa é você? Aí se você não dá instrução para a sua casa, vai entrando tudo quanto é lixo dentro da tua casa. De verdade, eu vou falar para vocês de mim, eu nem consigo diferenciar certas batidas mais. Lá na minha casa era uma luta com o negócio de música em inglês. Pastor Jean, que me perdoe, porque ele é cheio dos inglês, né? Mas eu sei lá o que está falando aquela música. Aí os meninos tinham que ir lá. Oh, mãe, essa música aqui é de fulano. Eu falei, não põe. Não põe, que vai que tem um irmão lá que vai achar que não é de crente e vai falar mal de você aí. Desculpa, pastor, a minha ignorância. Gente, sou eu. Toda vez. Hoje, ele já coloca a música, já me mostra a tradução. E eu já me incomoda menos. Sabe por quê, irmão? Tá tudo muito igual. Cordeiro tá tudo. Tudo parecido. Passa um pincel neles ali, fica tudo igual. Sabe por quê? Porque está faltando Moisés e Arão dentro de casa. Está faltando. Diga comigo assim: o Moisés e o Arão da minha casa sou eu. E não é para a esposa ficar pensando assim, não sou homem. Não, gente. O Senhor, ele falava a eles, não importa qual seja as circunstâncias. E aí no versículo 7. Eita, Deus. Comerão do sangue e poluão em ambas as ombreiras das portas. Nas casas que comerem, naquela noite comerão carne assada no fogo, com pães asmos, com ervas amargas comerão. Pastor Jean foi fazer o cordeiro para vocês da festa dos pães asmos. Se eu não me engano, ele mandou para mim na sexta-feira, pastor. Na sexta-feira ele me mandou, foi um pernil aquilo? Ele teve que ir lá comprar. Depois que ele comprou, ele limpou. Aí ele fez todo o processo que vocês viram lá, os condimentos. Separou, selecionou. Daí ficou, ó, no domingo assando. Aí veio mais a Sádia pra cá. Cadê a Sádia? Tá na salinha? Ah, Sádia não fica na salinha não, né, Sádia? Nem vou contar para vocês por que ela não fica na salinha. Aleluia. E eles fizeram o pão sem fermento. Ah?
sou vô. Sabe o que o Senhor está falando conosco aqui? Cuidado. Para que o mal não entre na sua casa, é necessário cuidar. Quem quer sujar a mão de massa? Que isso, meu querido? O bolo ali do Brasil ali é maravilhoso. Você vai lá, compra. Tá tudo lindo, rápido. Por quê? Porque a gente não quer ter mais o zelo e manifestar o cordeiro dentro de casa, não. Sabia que quando você está fazendo um bolo, você está ali preparando o cordeiro está se manifestando dentro de casa, o amor de Deus está se manifestando dentro de casa, você está dizendo, ei, alguém está cuidando de você. O Senhor diz assim, ó, vamos sentar à mesa, sente novamente a mesa. O pão fala de alimento, o cordeiro fala de sacrifício. O que você tem alimentado a sua casa? O que você tem deixado a sua casa comer lá? Lixo da internet. Porque nós não prestamos atenção, aquilo ali, ó, é um alimento. Por isso que os adolescentes, eles não querem vir, os jovens, eles não querem vir para a igreja, não, irmãos. Não querem, não. Eles chegam que eles estão tão cheios. Filho, você quer ir para a igreja? Cadê o Arão? Cadê o... Irmão, é libertador, liberta esse menino do celular, taca ele na parentaca, não, que eu sei que vai ter que comprar. Você não vai aguentar a tribulação. Então não quebra, não. Põe só de castigo. Se a sua casa não tiver um Moisés para libertar. Ah, querido. Se não tiver uma voz, a voz de Arão, para determinar se vai ou não vai. Quando tiver aí com seus 12 anos para frente. Vamos para a igreja? O menino fica em casa sozinho, mas não vem para a igreja. Sabe por quê? Porque não tem Arão. Não tem Moisés. O menino manda na sua vida e na sua casa, tá? E Jesus está falando para você, o mal está na porta. Está solto aí, ó. E se você não tiver cajado na sua casa, se você não tiver vara, se você não tiver estola sacerdotal, aqui o texto diz assim, que vocês comerão calçados. No 12, vou até pular no 11 aqui, assim pois comereis os vossos com seus vossos lombos cingidos e com vossos sapatos nos pés. E o vosso cajado. Para que serve o cajado, irmãos? Cajado fala sobre o quê? Sobre autoridade. Onde está a autoridade da sua casa? Quantas pessoas entregaram a autoridade da sua casa para uma criança de 5 anos? Ai, pastor, ele não gosta, ele não quer. Quem manda na sua casa é você ou seu filho? Um menino de 5 anos falar para mim que um menino de 7 anos não quer e você faz o que ele quer, mas ele não gosta. Começa a trazer, porque ele está alimentado de quê? A palavra do Senhor diz que se eu alimento a minha carne, se eu me alimento das coisas da carne, é porque não tem Moisés para levar coisas espirituais para dentro de casa. Porque ele vai amar aquilo que ele mais gosta, que ele mais se alimenta. Então se ele se alimenta todo dia das coisas da carne, ele não quer ir para o transformados mesmo, não, irmão. Ah, não, mas meu filho não gosta.
sacrificar, a gente não quer sacrificar. É o menino dá aquela birra. O cajado serve para você defender a sua casa. Você está posto, disposto a defender a sua casa? Quem é o mais alto aqui da igreja? Acho que agora é o pastor Jean, né? Pastor, fique em pé aí. Faz um favor para mim. Entra lá na cozinha. Agora eu vou fazer uma maldade com alguém aqui. Quem quer ser o mal? Quem quer representar o mal aqui? Por que o Edivaldo? Por que o Edivaldo? Ah, é porque eu, me dá aquele tecido lá, o Helder. Pode ser esse aí, meu filho. Esse mesmo. É porque o Edivaldo, ele é do teatro. Edivaldo, não adianta, meu filho. Assim, o que a pastora ministrou no domingo? Não põe a lamparina debaixo da cama, não, que ele põe fogo. E aí a palavra do Senhor, ele vem te instruindo. Amém? É. Tem dúvida em alguém que Satanás, ele é o diabo mesmo e ele é real? Ele é real. O mal, ele está aí. Só que quando ele chegar na sua casa e ele bater na porta, cadê o mal? Bate lá, mal, na porta. O mal bate assim, gente. O mal bate desse jeito. Hã? E aí quem vai abrir a porta? É um sacerdote. Amém? Palmas para os nossos atores. Aleluia. A palavra do Senhor diz que para arrancar um valente de uma casa, só se tiver outro mais valente. O problema é que Satanás, ele é um grande valente. Chega em casa, não encontra Moisés e Arão. Não tem estola, não tem cajado, não está calçado com as armaduras de Deus, entra e faz a bagunça. Será que os irmãos vão querer ir em quinta-feira que vem, Jesus? Amém? Fala amém, gente. Vocês estão felizes? Vocês ainda me amam? O Senhor está só dando a instrução. Leve o cordeiro para sua casa. Não deixe o diabo arrebentar com seu casamento, não. Satanás, ele tem feito ciranda dentro dos lares. Precisa ter alguém que vai lá pegar o cordeiro. Vai amarrar ele pelas patinhas. Vai degolar ele. Matar um cordeiro não é para qualquer um, não, irmão. Há muitos anos atrás nós preparamos na minha casa. Foi o pai da Josiane, né, Josi? É muito difícil mexer com aquilo ali. Mas deixa eu te falar. É muito mais difícil consertar o que Satanás destruiu do que seguir as instruções de Deus.
Você pegou isso aí ou não? Pega, irmão, porque essa veio quentinha. É muito mais difícil. Reorganizar tudo. Pôr tudo no lugar, tudo que foi destruído. Às vezes a gente olha as instruções de Deus, é tão difícil. Nossa, eu vivo cansado. Eu sempre digo para os meninos, nós não podemos viver para trabalhar. Gastar a vida com o trabalho. Não.